Bom dia, tudo bem? Bom, gente, hoje já é sexta-feira, tá? Agora são 9 e pouquinho da manhã, quase 10 horas. Eu tenho uma cliente agora 9h30. Ela tá até um pouquinho atrasada, mas ela deve já tá vindo já, tá? Assim. Acabei de descer. Tomei um banho. Ai, lavei meu cabelo. Enquanto ela não chega, se der tempo, eu vou escovar. Ele já tá bem enrolado. Não tô a fim de fazer nenhum tipo de alisamento no momento, né? Vou ver se eu faço só uma escovinha agora, se der tempo. Se não, eu prendo e aí depois que eu terminar ela, eu... Como é que fala, meu Deus do céu? Eu escovo. E se der, eu prendo, porque eu tenho cliente mais tarde. Aí depois que eu terminar essa, eu vou subir pra casa. Eu tenho cliente só à tarde. E aí eu vou fazer umas coisas em casa. Eu tenho que fazer meu tempero, que até hoje eu não fiz. Em cozinhar legumes pro José, que até agora, que acabou. Como é que fala, meu Deus do céu? Eu até esqueci de tirar a carne pra fazer. Aí, vou mostrar aqui um pouco da minha sexta-feira pra vocês, tá? Já peço pra vocês se inscreverem no canal, curtir e compartilhar, tá? Rumo aí a 2.000 inscritos, tá? E é isso, deixa o like que ajuda demais no canal, tá bom? E é isso. E não pulem os anúncios, tá? Já já eu volto. Bom, gente, acabei de subir, tá? Eu tive que ir lá no... Como é que fala, meu Deus do céu? Tem que ir lá com a moça, né, com a minha cliente, porque ela não tava conseguindo fazer Pix, né? Porque ela fez um Pix alto. Pix não, pagou contas, né? E aí o valor era alto. E aí a agência de banco dela não liberou pra ela fazer outro Pix, né? E aí a gente teve que ir lá no caixa pra ela sacar. E aí a gente foi atrás do filho dela e depois voltamos... Pra ir pro... Como é que fala, meu Deus do céu? Pra ir pro banco, né? Ou pra poder ir lá no caixa pra sacar o dinheiro, né? Aí acabei de chegar agora. Vou esquentar aqui o almoço. Eu tenho cliente 3 horas, né? Ainda vai dar 1 hora. Falta pouquinho pra dar 1 hora. E aí eu vou ver se eu guardo um pouco dessa louça. Olha o tanto de louça que já tem, gente. De ontem. De ontem tinha 2 panelas que tava suja. Eu coloquei pra lavar aqui. E do café da manhã de hoje, vocês acreditam? Olha, 4 pratinhos, né? Que eu uso pra gente tomar café. Vocês acreditam quanto de louça que já tem? Meu Deus do céu. Muita coisa. Ai, ai. E aí eu vou esquentar feijão. Vou ver aqui o que eu faço de mistura, porque eu ainda não sei. Eu tirei coxinha, sabe? Coxinha da asa. Vou ver ali o que eu faço. Vou ver se eu faço ela meio que refogadinha, porque frita tem como. Eu vou ver se eu faço ela refogadinha, meia cozida, com batata e chuchu, tá bom? E aí vai ser o que a gente vai almoçar, porque é bom que já fica até pro José comer, tá? Eu vou colocar aqui o feijão pra ferver, tá? Vou esquentar, ou vou tomar um golinho de café também. Ai, senhor. Eu vou ver aqui o que eu faço, tá, gente? Porque eu ainda tenho roupa pra estender, coloquei meus tapetes pra lavar também, entendeu? Ou seja, de 1 hora da tarde pras 3 é um pulo, entendeu? E ainda nem lavei meu coentro, meus coentros, né, pra me fazer o molho. Molho não, o tempero caseiro, né? Ai, senhor. Eu vou ver aqui como que eu vou fazer mais ou menos.
Enquanto as coisas cozinham, o frango cozinha, eu vou ver se eu faço. Ver se eu faço. Como é que fala, meu Deus do céu? Eu acho que eu vou colocar até na panela de pressão, gente. Vou pegar a panelinha de pressão preta que eu tenho. E eu coloco o frango pra cozinhar. Cozinha mais rápido, porque já vai dar 1 hora da tarde, né? E aí eu já tô sentindo que eu tô ficando com fome. Eu vou tomar um golinho de café com leite. Que aí dá pra me esperar, né? Eu espero. Meu negócio deixar esperando é o José, né? E aí eu vou fazer aqui rapidinho, gente. Do mesmo jeito que eu faço. Hoje é sexta-feira, hoje é dia de feira. Eu fui lá na feira, mas como eu não levei dinheiro nem nada. Só fui buscar o dinheiro, não levei nada trocado. Não vou na mulher do tempero pedir R$ 2, dá uma nota de 100, né? Não tem condições, tá? Eu peguei a panelinha aqui, ó. Vou lavar aqui as coxinhas das asas, vou colocar aqui na panela e vou jogando os temperos dentro, tá? Fica bom do mesmo jeito, tá bom? Bora lá. Bom, gente, ó, já coloquei aqui tudo, tá? Tem tomate, eu ainda só não coloquei cebola, nem sei se eu vou colocar, porque eu tô com pressa, tá? Tem chuchu, tem batata, tem coentro, tem alho, tempero baiano, colorau, sal, tá? Tem tomate, e aí agora eu vou dar uma refogadinha e vou colocar pra cozinhar, tá? Gente, vocês acham que esse frango vai ficar ruim? Vocês acreditam que meu marido não come? É capaz dele chegar aqui e ver essa panela de frango cozido e ainda achar ruim, acredita? Vocês acreditam que ele não gosta de frango cozido? Carne ele gosta, agora frango não. Só que como vocês viram, eu cheguei correndo, né, pra fazer almoço, então eu preciso fazer o mais rápido. Pode ter certeza, quando ele chegar ainda vai reclamar, que ele não gosta. Não gosta, entendeu? Mas eu tenho que fazer pensando no José, porque o que eu tenho aqui é só fritar. Tipo, se eu fritar ele vai ficar o quê? Sem comer? Eu não tenho mistura pronta dele ainda com legumes, entendeu? Que eu não consegui fazer. E aí eu cozinho assim para dar pro José. Mas a pessoa chega e ainda reclama do que tá pronto, tá? Marido de vocês é assim também? Olha só. Tá? E aí agora eu coloco só um pouquinho de água aqui, ó. E coloco pressão, porque frango cozinha rapidinho, né? Chuchu também, a batata eu cortei, não cortei tão grande, né? Tá? E é isso. Aí agora eu vou dar uma. Colocar um pouquinho de água e colocar a pressão, tá bom? Eu já tenho o macarrão pronto, né? Ó, macarrão de ontem. Aí tem o arroz que eu fiz agora de manhã, né? E ainda tem a linguiça de ontem, ó. Tem três, tinha quatro, mas meu cunhado veio buscar um colchão aqui. Ele é assim, abre geladeira, abre panela, sabe? É assim. Aí ele pegou um pedaço, pelo que eu soube, tá? Mas é isso. Aí agora eu vou tampar aqui, tá bom? Bom, gente, acabei de cozinhar o frango, ó. Vou ver aqui como tá. Ai, meu marido já almoçou, ele comeu as linguiças, né, ó. Tá vendo, ó? A batata ficou bem molinha, tá?
E o frango também ficou bem molinho, ó. Tá? E agora eu vou colocar a comida para as crianças, que eu vou estender os tapetes ali fora, estender roupa também, e aí depois eu como, que aí já eu tenho que descer. E nem vai dar para me lavar essa louça agora, porque já é quase 2 horas, entendeu? E eu não sei se vai dar tempo eu lavar, tá bom? E é isso. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot. Bom, gente, já preparei tudo, né? Como falei pra vocês, meu marido já almoçou, as crianças estão aqui comendo, né, lindo? A Júlia tá aqui comendo dela também. E eu coloquei o meu aqui também, ó. Tá? Macarrão, arroz, feijão, frango, batata e chuchu, tá? Vou comer rapidinho, porque já já... Eu vou comer primeiro, pra depois eu estender aquelas roupas, sabe? Eu vou ter que estender lá embaixo. Tem que tirar essas aqui, meu marido tá inventando de assar carne hoje, inaugurar a churrasqueira, que a gente nunca usou a churrasqueira. E aí, eu preciso estender as roupas. Eu não sei se eu vou tirar essas, que ele ainda tá vendo se ele vai fazer ou não, entendeu? Vamos ver, tá? E eu vou almoçar aqui rapidinho, tá bom? Bom, gente, agora já é de noite, tá? Eu acabei de subir. Tô vendo aqui o que, que eu vou fazer. Se eu vou fazer esse tempero caseiro ou não, gente. Mas eu tenho que fazer. Porque senão os coentros vão estragar, sabe? E provavelmente eu realmente vou ter que fazer, tá? Ó, já peguei os 2 pacotes aqui de coentro. Eu tenho que tirar só umas roupas ali da máquina. Vou pegar alguns alhos aqui. Júlia, descasca aqui esses alhos pra mim, por favor. Entendeu? Não peguei muito alho não, tá, gente? Ó. Pode. Ó. E aí essa cebola também, tá, amor? Eu vou tirar as roupas ali da máquina. Tava mal lavada, né? Ah... Lavar a louça mal lavada, aí tem 2 trabalhos, lavar de novo. E aí eu vou tirar essas roupas aqui, né, enquanto ela descasca o alho e a cebola ali pra mim, tá? E é isso aí, já já eu volto aqui pra ver. Tem janta, eu descongelei um feijão. Hã? Não, Júlia, é só cortar a cabecinha do alho e descascar, não precisa de tábua. E aí eu tirei aqui um feijão, ó. Vou colocar já já pra... Pra... esquentar, né? Eu ainda tenho bastante frango cozido. Ó, tá os coentros aqui, ó. Tá? É isso, vou tirar a roupa aqui. Eu já volto, porque se eu não bater, vai estragar os coentros, entendeu? Nem deu pra mim na feira comprar os... Ou comprar tempero. Vou ver se domingo, apesar que domingo eu nem sei se a Dalva trabalha, entendeu? Na feira de domingo. Aí eu vou bater, porque aí fica mais prático pra mim, entendeu? É isso, já já eu volto. Bom, gente, ó, a Júlia está com os alhos aqui, ó, e uma cebola, tá vendo? Pra mim bater o tempero. Eu vou fazer o tempero com mais com coentro, porque às vezes eu posso descascar um alho também e colocar mais, tá? A hora que eu for fazer comida. Vou lavar aqui essa grelha, né, porque tá bem suja, gente, bem suja mesmo, tá? E aí, como tava ali, né, ó, lá na churrasqueira lá fora, então, tipo, desde que a gente mudou pra cá, a gente nunca usou, tá? O pessoal que usou e ficou sujo assim mesmo, tá? E eu vou lavar aqui, vou tacar limpar alumínio, porque tá muito encardida mesmo, sabe? E aí eu vou arrumar aqui, limpar, né? Enquanto isso eu vou fazer o tempero, meu marido foi no açougue comprar, eu já tirei algumas roupas, mas deixei algumas toalhas que eu preciso pra amanhã pra cliente, né? Tirei as roupas dali do balde, né? Acabei nem estendendo, porque
Ele vai fazer essa carne aqui, né? Senão vai encher de fumaça, tá? Aí eu não sei como vai ser fazer churrasco aqui. Porque antigamente, quando a gente subia aqui, que a gente tinha amizade com o pessoal que morava aqui, tinha um ar-condicionado ali, entendeu? Então, quando a gente tava fazendo churrasco aqui, o rapaz ligava, né? Pra não entrar fumaça pra dentro de casa. Eu não sei como vai ser agora, né? Mas é isso. Vou fazer aqui rapidinho as coisas, né? Tempero, tudo. Pra deixar a pia pra temperar, né? As carnes, cortar asinhas, essas coisas. Ai, meu Deus, não tava preparado pra essas coisas, não, tá? Mas é isso. Vou lavar aqui rapidinho antes dele chegar, tá? Bom, gente, ó, eu coloquei aqui tudo, né, que eu vou bater. Tem os dois maços de coentro, né, tem bastante coentro, ó. Aí aqui eu coloquei só uma cebola, uns dentes de alho, tá? Coloquei óleo, coloquei um copo de água, tá? E coloquei sal grosso. Vocês estão vendo que é sal grosso? Mãe, Então, eu posso coloquei sal pegar? grosso, Mãe, posso pegar? que é mais saudável do que o normal, Mãe, né? dá ali, E aí por favor? agora eu vou bater tudo e depois vou congelar. Eu coloquei óleo, gente, coloquei água. Por quê? Porque aí... Oi! Porque o que que Posso acontece? pegar, por favor? O óleo... Posso pegar? Aqui, ó. Esse? Aqui. Esse? Tá. Não, é óleo. E aí, Mas o gente, se não óleo. congela, entendeu? E com, tipo assim, se eu colocar só água, congela de virar pedra. E se eu colocar com óleo, ele fica fofinho com a textura de sorvete, sabe? Então é só colocar a colher, tirar e fazer e temperar o que eu quiser, entendeu? Eu vou bater rapidinho, gente, como eu falei para vocês, meu marido quer assar uma carne, e aí eu acho que ele já chegou, vai guardar o carro. Aí eu vou bater aqui rapidinho para me congelar, tá bom? Bora lá. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing. Sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and to be put down. It ain't your place, no, this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it. The noose, it fits some loose shit. A stupid myth. You choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. Bom, gente, agora o que que eu vou fazer? Eu vou temperar as asinhas, né? Acabei de cortar as pontinhas. Eu sempre corto os esporão, né? E aí eu vou temperar aqui rapidinho. Vou colocar aqui um pouquinho de sal para não ficar muito salgado, né?
Aqui, ó. Depois eu mexo. Aí, gente, eu vou colocar mostarda. Ó, mostarda. Vou colocar o tempero que eu fiz, ó, que eu acabei de bater. Ô, Júlia, abre aqui pra mãe, por favor. Vou colocar tempero baiano, tá, gente? Ó, desrosqueia. Pega em cima e desrosqueia o de baixo. Isso. Obrigada. Ó, colocar um pouquinho de tempero baiano, tá, gente? Ó, rosqueia de novo também. Rosqueia direito, senão... Ó, eu vou colocar um pouco do tempero que eu fiz, gente, tá? Uhum, obrigada. Só, obrigada. Aqui, ó. Aqui tem alho já, tá, gente? Eu ia colocar alho, só que eu lembrei que já tem alho, né? Vou colocar mostarda aqui, ó. Ó. Pra ela ficar bem amarelinha. Fica bem gostoso, viu, gente? Bem, tanto pra fritar quanto pra assar, tá? Meu marido foi comprar mais carvão, porque o carvão veio só farelo, acredita? Ele deixou algumas linguiças já assando, né? Aí foi comprar mais. Eu vou temperar aqui pra quando ele chegar, tá? Não, onde tem alguém ali, olha. Que lindo! Ele queria ir lá pra fora. Mas ele não vai pra escada não, tá, gente? Graças a Deus, o José é uma criança, tipo assim, tem coisas que ele tem muito medo do perigo, sabe? E ele sabe que a escada, às vezes ele chega ali na porta, eu tô lá embaixo, na outra casa lá, estendendo roupa, ele fica aqui na porta, mas ele não vai nem pra varanda, você tem uma ideia, tá? Coloco mais um pouquinho de sal, porque umas partes tem sal. E aí ele comprou só meio, eu acho que um quilo de... Como é que fala? Um quilo de asinha, ó. Tá vendo? Ficou meio amarelo, meio verde. Por quê? Por causa do tempero que eu coloquei, que é verde, né? E aí, deixar aqui um pouquinho. Quando ele chegar, ele coloca pra assar. Tá bom? E aí, ó, ele comprou suquita. Gente, ó, tirei um monte de roupa ali. Tem que dobrar. Olha a situação daqui, ó. Tá? Aí aqui eu tô fazendo um arrozinho fresquinho. Tem outro arroz aqui, ó. Não tem problema. Amanhã eu misturo tudo e a gente come, ó. Mas tô fazendo um fresquinho aqui, tá? O José já almoçou, já jantou, ó. Ó, comprou tanto a linguiça, tipo, normal, quanto a apimentada, tá? Ai, ai. Onde você vai, homem? Não. E aí, aqui, ó, tem as carnes que a gente já passando já. Linguiça, né? Tá? E é isso. Aí, vindo para cá, ó, que é a outra, ó. A carne eu coloquei aqui, tá bom? Isso aqui eu acho que é alcatra, tá? Ai, ai. E é isso, gente. Aqui eu ia fazer uma saladinha de alface, mas nem vou. Vocês acreditam? Não tô afim, porque eu lavei o coentro agora, ó. E a pia já tá cheia de coisa ali, tá vendo? Ó. E aí, pra me lavar alface, que eu falo, com certeza a salada quem ia comer era mais eu. O marido, ele gosta de comer com comida, mas nem sempre, sabe? Eu acho que eu não vou fazer, não. Tá bom? Ai, ai. E aí, como eu falei pra vocês, ele foi comprar carvão, né? Porque o outro carvão que ele acabou de trazer veio mais farelo do que o próprio carvão, tá? E aí, como eu falei, o José já jantou. A Júlia tá esperando o assar carne, eu também. Tá? Eu vou congelar agora esse molhinho aqui, ó. Que é o tempero, gente. Vocês façam, se tiver tempinho. Tem que algum... Assim, geralmente eu gosto de colocar alho, cebola, pimentão. Só que o único pimentão que eu tinha, eu usei no macarrão ontem, entendeu? Então não dá pra fazer, não dá pra me colocar. Mas eu gosto muito de colocar, tá? Se vocês quiserem colocar bastante alho também, eu coloquei só um pouco, só mesmo, tá? E aí, eu congelo, e aí tudo que eu vou fazer, eu sempre tiro, tipo, e pego uma colher e faço o que eu vou fazer, tá? Com óleo, misturado com um pouco de óleo, um pouco de água, não congela pra ficar pedra, tá? Ele fica bem fofinho, é muito bom, é muito fácil, muito prático, tá? E é isso, gente, eu vou encerrar o vlog de hoje por aqui pra não ficar muito longo, tá? Espero que vocês tenham gostado de passar aí o dia comigo. Tá? Curte, compartilha, se inscreve no canal, você que ainda não é inscrito, tá? Deixa o like que ajuda demais. Você que caiu de paraquedas aqui, seja muito bem-vindo. E você que já é antigo aqui, muito bem-vindo e muito obrigado. Não, seja bem-vindo e muito obrigado mais uma vez, tá bom? Por estar aqui.